Olá, eu sou o Thiago Cruz, administrador da Paixão Japonesa e integrante do Rinomaru Podcast. Não deu para a nossa seleção. O Japão foi eliminado na sala de final em um grande jogo contra a Bélgica pelo placar de 3-2. Uma partida que vai demorar muito tempo para sair da cabeça dos seus torcedores. Mas a campanha do Japão na Copa do Mundo é algo que merece ser analisado de maneira mais complexa. Chegamos no Mundial como zebras, é verdade. Mas o Japão fez mais do que simplesmente participar do Mundial. Apesar das dificuldades, troca de técnico, amistosos ruins e a insatisfação da imprensa japonesa, o Japão chegou no Mundial com uma incógnita. O que esperar desse Japão de 2018? Logo na estreia, um fantasma de 2014. Afinal de contas, todos nós lembramos como foi ruim aquela campanha. Contra a Colômbia, jogamos com um jogador a mais desde o começo, e com gols de Kagawa e Osako, vencemos. O segundo jogo contra a Senegal, talvez o mais importante. Saímos atrás do placar, e com gols de Takashi Inui e Keisuke Honda, empatamos, um ponto importante. Contra a Polônia, talvez o jogo mais controverso. O time misto de Kirin Nishino não funcionou tão bem. Mas temos uma coisa para tirar de proveito desse jogo. Alguns jogadores do banco, como Usami e Mutô, mostraram que a próxima geração do Japão para 2022 pode ter peças importantes. Se aquele Nishino não é o treinador dos nossos sonhos, uma coisa temos que dar o braço a torcer. A sua convicção do potencial da equipe era quase inabalável. Ele acreditou que venceríamos a Colômbia, que passaríamos de fase e que enfrentaríamos de igual para igual uma seleção muito mais forte que a nossa. E ele estava certo. Até os 30 minutos do segundo tempo contra a Bélgica, o Japão foi superior em quase tudo. E com gols de Haraguchi e Inui, o Japão abriu uma boa vantagem para nos dar a classificação inédita para as quartas de final. Mas falhamos. Falhamos em pequenos pontos, mas esses pequenos pontos, os grandes, não perdoam. Se tem alguma coisa para a gente tirar dessa Copa da Rússia, alguma palavra que a gente pode estar simplificando, seria o reencontro. O reencontro de uma equipe que estava desmotivada, perdida. O Japão foi sempre uma seleção muito boa na tática, mas infelizmente, às vezes, a parte individual ficou um pouco apagada. Nesse Mundial, o Japão se encontrou, o espírito japonês voltou em campo, e nós conseguimos fazer partidas excepcionais, beirando a perfeição. Uma outra palavra que podemos simplificar essa campanha é a redenção. A redenção de alguns jogadores que estavam já dispensados pela mídia geral. Os medalhões, como assim são chamados, Okazaki, Kagawa e até Keisuke Honda, eram nomes que foram meio controversos na lista final. Afinal de contas, não podemos esquecer que nomes como Doan, Morioka e Nakajima, entre outros, ficaram fora da convocação final. Para nós, aqui do Brasil, uma coisa também mudou com esse Mundial. Para você que é um pouco mais velho e assistiu a Copa 2006 ou até 2002, pode lembrar que, se antigamente falávamos que éramos fãs de seleção japonesa, eram motivos até um pouco de piada. Mas nesse Mundial em 2018, alguma coisa mudou. Após o jogo contra a Bélgica, era normal eu ou outras pessoas que conheço começar a receber mensagens de amigos e colegas que compadeceram com a nossa perda. Frases como, que pena que o Japão perdeu, Japão jogou muito bem, foi por pouco e o Brasil vai vingar o Japão. Para você que acompanhou a Copa do Mundo pela nossa página do futebol japonês, meu muito obrigado. Fica também aqui meu muito obrigado para todos os amigos da página do futebol Nippon, do futebol no Japão e todos os ouvintes do Rinomaru Podcast. Para parafrasear alguns amigos do futebol japonês, Thiago Bontempo diz uma frase muito importante. Que Copa de Gaku Shibazaki. E parafraseando Elias Fallers, que mito Takashi Inui, o nosso melhor finalizador. O ciclo se fecha. E talvez alguns nomes que tanto gostamos não estejam na seleção na próxima Copa. Nomes como o nosso capitão Makoto Hasebe e Keisuke Honda já anunciaram a sua aposentadoria. E alguns outros nomes de jogadores um pouco mais velhos talvez não estejam também. Talvez algumas partidas ficamos com a pulga atrás da orelha. Talvez um pouco nosso treino defensivo, talvez com o nosso goleiro, talvez com a criação nossa no meio campo. Mas o Japão está no caminho certo para melhorar. Sabemos os pontos que precisamos trabalhar um pouco mais. E uma coisa muito importante que também aconteceu nesse Mundial. Mostramos para o mundo que o Japão tem futebol, que ele está evoluindo e ele também é merecedor de todo respeito.
O ano que vem, temos Copa da Ásia. E em seguida, Copa América, que fomos convidados. E logo mais, começa mais um Road to 2022, onde mais uma eliminatória começará e vamos voltar a prestar atenção na nossa seleção e se preocupar com o Mundial que está por vir. Gambatelli Pom. Até 2022.